São outros tempos. Agora, tem um desafio que surge para a gente. É como fazer política nesses novos tempos, que são novos tempos de articulação política, novos tempos de fazer política, novos tempos de pensar política. Não dá para a gente pensar a política do Brasil hoje como se fosse 2003, a primeira chegada do Lula à presidência. Não dá. Não dá para a gente imaginar que a comunicação que a gente tem que fazer com a sociedade é a mesma comunicação. Vamos ser mais bonzinhos. A mesma comunicação de 2010 com a chegada de Dilma à presidência. Não é. Não é. Então, e ao mesmo tempo, é uma sociedade que tudo está muito. Tudo agora ao mesmo tempo. Eu assisti ontem o filme que está concorrendo ao Oscar. Eu acho que vai ganhar vários Oscars. Tudo agora ao mesmo tempo, no mesmo lugar. É uma coisa assim, o nome do filme é bem confuso. E é uma loucura o filme, Bem-vindo. E é muito bom, mas não deixa de ser uma loucura, que é mais ou menos a vida da gente hoje. É uma loucura, tudo acontece ao mesmo tempo, tudo é metaverso, tudo é presente, tudo é futuro, tudo é muito misturado. A gente tem que descobrir como revelar a política nesse tempo de hoje. E aí, a gente está falando de uma coisa mais, não sei se a palavra é engajada, mas uma coisa mais aprimorada, mas com uma política ainda quase que do feudal, não, mas quase que da República Velha. Vejam, por exemplo, o caso do ministro Juscelino Filho. Nós aqui manifestamos como fala, nossa pressão para o Lula demitir o Juscelino Filho, um ministro que não tem nenhum histórico político relevante, como deputado no seu terceiro mandato, apresentou um projeto de lei apenas, e esse projeto de lei era para criar o Dia Nacional do Cavalo. Esse menino tem um negócio com um cavalo que, enfim, Freud explica. Um deputado do baixo clero, um deputado tem a ver com aquela galera. Pedro, um dia eu estava em Brasília, estava participando de um evento. Quando acaba o evento, na hora do almoço, meu primo ficou de me buscar lá na Câmara e eu fiquei esperando na chapelaria. E tinha uma galera numa algazarra, uma gritaria, entrando pelo carro e sentando na janela e gritando e combinando de irem almoçar numa churrascaria ali perto. Quando meu primo chegou, eu falei para meu primo: olha que situação, cara. Como é que pode assessor parlamentar se comportando como moleque desse jeito, gritando, fazendo mal barulho? Meu primo falou: não, são deputados. Essa é a turma nova que foi eleita no bojo do bolsonarismo em 2018. São os filhos dos velhos coronéis que tiveram que se aposentar pela idade ou pela lei da ficha limpa e colocaram seus filhos na política. Era uma gurizada fazendo um barulhão. No meio disso tudo, devia estar o Juscelino Filho também. Esse cara se transforma em ministro do Estado. Numa Dimitri, pasta importante. os rapazes do MBL, só uma aspa rápida do que você está falando, que são os filhos dos coronéis. Os rapazes do MBL, eu ouvi isso da boca de deputados de Vinhedo, que foi da onde eles vieram. São de grãos tucanos aqui do interior de São Paulo, de gente do MDB. O Temer ligava para o MBL na época do golpe, no celular do Renan Santos. Se ele disser que eu estou mentindo sobre essa história, eu falei com gente que trabalhava próxima do Renan Santos. Eles são exatamente isso. Eles parecem novos, têm muitos seguidores nas redes sociais, mas são filhos dessas raposas dos coronéis. E se passam por apolíticos. É uma mentira, é uma fraude completa. Mas segue lá, desculpa. É isso. Então, o que eu quero dizer com isso é que essa figura chamada Juscelino Filho, que surge desse espaço aí dito novo, o presidente Lula decidiu mantê-lo no cargo. Ou seja, o presidente Lula entendeu a necessidade de mantê-lo por uma circunstância na Câmara, no dia que o Arthur Lira anuncia, numa palestra, que Lula não tem base para ele para aprovar nenhum projeto seu, quem dirá medida constitucional. O Arthur Lira, pela manhã, o Lula diz na semana passada: vou esperar o Juscelino Filho voltar para o Brasil, a gente vai ter uma conversa pessoalmente na segunda. Segunda de manhã, o Arthur Lira diz: Lula não tem base para poder aprovar nenhuma medida, muito menos as reformas constitucionais. O Arthur Lira dá o tom. O Lula recua e mantém o Juscelino Filho no governo. A decisão do Lula foi anunciada agora, no final da tarde, era umas 6 da tarde, o Juscelino Filho continua no governo. Por que isso? Porque a gente não mudou as estruturas do poder brasileiro. É quase que a República Velha. Você pega a biografia do Getúlio, escrita pelo Lira Neto, que é um primor de trabalho biográfico, aliás,
Você tem um pouco do Brasil de hoje lá no começo do século XX, que vai dar na chegada do Getúlio no poder em 1930. O que eu quero dizer com isso? Esse mundo, que é tudo agora ao mesmo tempo, no mesmo lugar, essa coisa que é o metaverso, tudo acontecendo, a forma mais surreal, em que exige da gente uma posição nova para pensar a política, para fazer a política, é o mesmo mundo em que a gente ainda tem as bases centradas na década de 30. Isso dá um curto-circuito e que fica difícil a gente tentar desenrolar esse nó. É o que eu fico pensando. Como é que nós vamos cobrar do Lula certas posições que modernizem a política nacional, sendo que a gente tem um quarto da população passando fome, uma estrutura política arcaica, a lá anos 30 ou antes, e ao mesmo tempo uma comunicação virtual da extrema-direita muito mais eficaz do que da esquerda. A Folha trouxe hoje um pequeno recorte em que ela fala disso. A extrema-direita continua dominando as redes sociais. A gente não. A gente não. A maior urgência dos militantes petistas hoje é ocupar algum cargo em Brasília. Mas é uma coisa horrorosa. Tem que ocupar qualquer cargo. Tem que ter um cargo. E não está fazendo o mínimo, que é disputar. É a sede de quem está há muito tempo sem beber água, né? Pois é. Aliás, nos bastidores hoje, esse menino zambado estava conversando comigo que boa parte da esquerda, boa parte, estou dizendo que a maioria, sequer sabe usar o YouTube. Não sabe nem operar as redes sociais. Não se aprimora. Vamos lá. Vamos falar de São Paulo. Vamos falar de São Paulo? Vamos. Eu queria falar das joias que chegam em São Paulo. Das joias, Michele, esse assunto chega em São Paulo. Vamos falar um pouco das joias, que acho que a gente precisa deixar mais ou menos evidente o que está acontecendo. Não me bota sozinho, não. Chama aí todo mundo. Quando começa a falar, você dá uma aula. Então, quero... você sozinho, a gente pode fazer um corte depois. Não, mas eu quero jogar aqui a ideia para a gente dialogar. Ó, o Pedro fugindo. Para a gente dialogar. Essa eu não estou fugindo, é para a gente ficar juntinho de você, assim, ó. Assim, ó, a barba, junto. Vai lá. Essa história das joias... ela é muito reveladora da postura de como o Bolsonaro funcionava, né? O professor José falava, Bolsonaro é ladrão de carteira, batedor de carteira. São pequenos golpes, são pequenos roubos. O cara faz um acordo em torno da refinaria de Landulfo Alves com os Emirados Árabes e coloca como contrapartida alguns presentes, algum tipo de benesse, da forma mais... Eu nem sei como dizer, cara... Amadora possível. É ladrãozinho que passa para roubar colar e sai correndo. A volta no pescoço e sai correndo. Esses caras fizeram um esquema da qual ele teria direito a ganhar presentes caríssimos, 16 milhões e 500 mil, né? Em contrapartida, cedendo a riqueza nacional. Só que são amadores. Porque esses presentes viriam de que forma? Com joias trazidas da mochila de um assessor do ministro. Na minha opinião, esse ministro tem que ser investigado, inclusive, por tráfico de moedas preciosas, por pedras preciosas. Aí, dentro desse contexto, para mim, é tão revelador da família Bolsonaro, a Michelle Bolsonaro envolvida diretamente nisso, o desespero do Bolsonaro na véspera de fugir para Miami, tentando a qualquer custo obrigar a liberação da joia. Imagina dentro do avião, acho que falaram que a Michelle saiu chorando, mas foi porque ela não conseguiu levar as joias. Imagina o ódio desse cara por um funcionário subordinado não ter conseguido, não ter liberado, porque seguia a lei como deve ser. Dizer, olha o que, que o Bolsonaro... Para resumir a minha fala, o Bolsonaro estava se preocupando com o quê? Estava se preocupando tão somente com misérias, assim. Não que 16 milhões seja miséria, mas é mesquinho, cara. O país afundando... país afundando economicamente, metade da população confiando nesse imbecil, e esse imbecil preocupado nesses pequenos furtos, sabe? Em tentar dar golpe de Estado, o exército preocupado em dar golpe de Estado para levar o Bolsonaro para o poder. Talvez se fosse outro cara, com alguma inteligência ou com algum caráter, talvez ele tivesse conseguido dar o golpe de Estado, porque teria tido a unidade das Forças Armadas. Mas era nisso que a gente estava embrenhado. E é esse caldo tão pobre de nutriente, essa sopa tão aguada, que é o bolsonarismo, que começa a sair fora figuras como o Valdemar da Costa Neto. O Valdemar entrou de cabeça na política nacional.
Ele não elegeu 99 deputados para fazer oposição. O Valdemar é a alma do Centrão. Enquanto o Bolsonaro derrete, que não consegue ter nenhuma expressão no evento lá da extrema-direita dos Estados Unidos, nenhuma expressão. Nenhuma. Porque estava acuado com a história das joias, o Valdemar começa a pular fora do barco. Os ratos sempre saem antes do barco afundar. E o Valdemar agora negocia toda a sua força política em torno de uma figura que também já está abandonando o bolsonarismo, chamado Tarcísio de Freitas. E tudo passa pela eleição do presidente da Assembleia Legislativa de São Paulo. O candidato do Tarcísio é apadrinhado do Valdemar e, inclusive, tem o apoio do PT da Assembleia. O PT vai ficar com a primeira secretaria da Assembleia. O candidato do Tarcísio Prado, o deputado Prado, vai ser eleito presidente da Assembleia, consolidando a força do Valdemar da Costa Neto aí em São Paulo e no país, no Brasil, no âmbito federal. Com isso, o Valdemar já anunciou, inclusive na semana passada, a intenção do PL apoiar o atual prefeito de São Paulo, Ricardo Nunes, que é uma excrescência na política. É uma excrescência. Esse sim, um político tão medíocre quanto o Bolsonaro. Vereadorzinho de quinta aqui de São Paulo, que ocupou o cargo mais disputado das eleições de 2020, que era o vice de Bruno Covas. Todo mundo sabia que Bruno Covas não ia aguentar 4 anos de mandato, se fosse eleito, e, portanto, interessava muito mais a escolha do vice. E o João Dória é quem vai bater o martelo sobre o vice do Bruno Covas, para tentar atrair o MDB para sua campanha presidente em 2022. O Bruno morre nos primeiros meses do seu segundo mandato. O atual prefeito Ricardo Nunes assume a prefeitura e vai agora se embalar para tentar a reeleição, sendo embalado, na verdade, pelo próprio Valdemar da Costa Neto, que vai tentar neutralizar o PSDB. O PSDB já começa a botar as asinhas de fora, talvez queira lançar candidato a prefeito, e eu acho que no final vai ser engolido pela articulação do Ricardo Nunes com o Valdemar da Costa Neto, trazendo o Valdemar, trazendo para essa articulação o próprio Tarcísio. Quem fica de fora dessa disputa política de 2024? A família Bolsonaro, os bolsonaristas. Eduardo Bolsonaro quer ser candidato a prefeito por São Paulo. Também o Ricardo Salles já anunciou que quer ser candidato a prefeito. A Carla Zambelli, a pistoleira Carla Zambelli, também quer ser. Todos eles, na minha opinião, estão fora do páreo. Porque o Valdemar não vai continuar no barco do bolsonarismo que está afundando. Vai trazer de novo o PL para o campo do Centrão para dominar a política. E aí, nessa história toda, afasta os bolsonaristas, apoia o Ricardo Nunes, vai fazer a campanha em São Paulo polarizar entre Ricardo Nunes e Boulos. Enquanto isso, tem dois movimentos para a gente ficar atentos. O primeiro, quais são as próximas jogadas do João Dória? O João Dória está dando sinais de que não vai desistir da política. Aqui e acolá, faz uma publicação, aqui e acolá, João Dória pode estar tentando voltar para a política. E se ele quiser voltar agora, o cenário é disputar a prefeitura de São Paulo. E aí muda um pouco o jogo político, porque o João Dória ainda domina o PSDB. E muda também o jogo no âmbito nacional, que vai explicar por que Lula hoje manteve o Juscelino Filho no governo. Manteve porque o Juscelino é do União Brasil. Se o Valdemar consolida sua base dentro do Congresso, com seus 99 deputados, o Lula não pode perder um só deputado do União Brasil. E é por isso que Lula não demitiu o Juscelino Filho, para manter consolidado ou tentar consolidar a União Brasil para aprovar suas reformas. Tudo isso pensando no jogo do Valdemar da Costa Neto. Valdemar, por incrível que pareça, é uma das figuras centrais da política no Brasil hoje. Bom, não Acredite se acabou, não. quiser. Eu pedi que vai botar você sozinho, porque eu queria fazer um corte. Você discordou, disse que era rápido, não sei o quê, e deu mais uma aula, como sempre. Então, lamento que eu vou fazer um corte com a gente aqui, com o Lambarda o tempo todo limpando a barba, eu dando risada. Porque não acabou o que eu vou lhe perguntar. E a questão das joias? Como afetou? Por exemplo, amanhã a Michelle ia ser lançada, ou vai ser lançada, pelo PL Mulher. O que é que você fala sobre isso, Dimitri? Porque o Bolsonaro está preocupadíssimo com as joias, está perdendo cada vez mais massa eleitoral, cada vez mais relevância na política brasileira, se tornando um marginal, um bandido mesmo, um punguista, um batedor de carteira, é o que ele está mostrando que ele é, e a familícia dele. E o PL, como é que fica com esta senhora que... Joias, que joias! Tira isso daqui, tira isso daqui. Como é que fica? Essa história das joias é interessante porque está todo mundo disputando dentro da família Bolsonaro quem se queima menos.
Bem-vindo, Caio. Na família Bolsonaro, a disputa é quem vai se queimar menos. O Bolsonaro não tem nada a ver com isso. A Joyce é da Michelle. A Michelle não tem nada a ver com isso. O presente foi o Bolsonaro. Eu que ia receber. Tá uma disputa ali, e aí deve entrar ali a briga entre os filhos versus Michelle. Deve estar uma confusão do tamanho do universo. Deve estar uma briga gigantesca. Qual é o efeito disso? Diminui o potencial, não é potencial político, diminui a força política do Bolsonaro. Ele vai ficando cada vez mais acuado. Já teve o problema da Receita Federal semana passada, do vazamento de informações. Agora, outro problema com a Receita Federal, no sentido de coibir o tráfico de joias preciosas para o Brasil, porque era isso que o ministro das Minas e Energia estava fazendo, tráfico de joias. Querer entrar sem declarar é tráfico. Então você tem aí uma diminuição do capital eleitoral do Bolsonaro. E você tem um problema para Michelle. Porque enquanto o Bolsonaro está se queimando, e todo mundo sabe que ali é rei morto e rei posto, a Michelle estava sendo projetada como uma nova liderança nacional. A Michelle vai para a posse dos senadores. A Michelle estava sendo colocada como a grande liderança do PL. E o Valdemar querendo costurar essa nova liderança, fazendo do evento de amanhã um grande evento para projetar a Michelle, para que ela pudesse viajar o Brasil inteiro em nome do PL. Porque se não for isso, ela não tem uma razão para poder usar dinheiro público para viajar. A Michelle não vai tirar do dinheiro dela para fazer política. Não vai. O Bolsonaro, já que tem uma aposentadoria gigantesca, quer fazer política, exigiu um salário do PL. O PL prometeu pagar um salário para ele fazer política. Então, eles não estão a fim de perder dinheiro para fazer política. É mais ou menos a Bia Dória, que ficou incomodada porque a grana, a riqueza de João Dória estava toda indo embora na campanha, e ela deu uma entrevista dizendo: a gente está ficando pobre. Imagina. Ela não queria que João Dória saísse candidato a presidente porque eles queriam pagar a campanha dele. Ela falou: a gente está perdendo dinheiro, a gente está ficando pobre. Essa galera não vai fazer o João Dória, não vai meter a mão no bolso para pagar a política. E aí, por isso, vai. Eu estou rindo de fazer uma parte para você, porque eu estou me lembrando de um fato histórico ocorrido na Bahia. Clériston Andrade era o candidato ao governo da Bahia, candidato de Antônio Carlos Magalhães. Clériston Andrade. Que Antônio Carlos botou na conta de Clériston Andrade todo o caixa 2, toda a lavagem de dinheiro na conta, milhões. E aí, Clériston, um mês da eleição, morre num desastre de helicóptero. E aí, Antônio Carlos vai à viúva e diz: devolve o dinheiro. Que dinheiro? O dinheiro na conta? Não. O dinheiro é do meu marido, o dinheiro é nosso, não vou devolver, não. E não devolveu. Não, Aliás, se está na conta do meu marido, é dinheiro dele. Que dinheiro de vocês, porra nenhuma? Que história é essa? E não devolveu. Segue, Dimitri, seu raciocínio. essa história da morte do Clérice é uma história muito mal contada. A gente sabe disso, a gente que é da Bahia sabe disso. Enfim, bem-vindo, Pedro. Nessa história toda, a Michelle ia se lançar a grande inovação na política brasileira. Ok. A custa do PL. Ok. Estava dentro do jogo. Com a história das joias, diminui a importância da Michelle. Ela é meio que pego como voo, é pássaro voando. A gente não sabe qual vai ser a consequência disso, mas já não vai ter tanto brilho o lançamento do evento amanhã. Imagina a imprensa no evento do PL Mulher para lançar a grande defensora das mulheres brasileiras. Vai perguntar sobre o projeto para mulher? Não, eu volto a falar mais uma coisa para você. Esse fato ocorreu em 2021. A Receita apreendeu isso em 2021. E emerge exatamente nesta semana, a semana em que Michele Bolsonaro vai assumir o PL Mulher. Não é uma casca de banana guardada para ser jogada no caminho dela exatamente nesta semana? Por que que surgiu Bem-vindo. em Eu tenho a 2022? impressão que a quantidade de merda, de crime que a família Bolsonaro cometeu, eu acho que o governo Lula, ele deve ter chorado com o estado que o Brasil está e está rindo à toa com a quantidade de escândalos que o Bolsonaro deixou no caminho. Dá para jogar um escândalo a cada semana. Pois é, mas a gente que assiste, por exemplo, Designated Survivor, que é um retrato direto da política, não é uma casca de banana jogada no momento oportuno, esse trunfo? Joga, alguém joga isso na imprensa? A gente que tem experiência política sabe que nada na política é por acaso, né? Nada. Nada, nada. Absolutamente nada. Você tem, às vezes, Inclusive, alguma a outra. Michelle está selecionada agora por causa do timing, né, Dmitry? Claro. E é fundamental que ela saia, porque senão não vai sobrar ninguém dos Bolsonaro. Bolsonaro está cada vez mais isolado. Aquela cara de chorão dele. Agora a gente precisava dizer para o país, né? Os caras queriam levar daqui, eles ganharam uma joia de 16 milhões e 500 mil reais e queriam levar para si.
pressionaram a gente da Receita Federal. Tinha que falar isso, as pessoas tinham que entender. Eu queria perguntar para minha parentada lá, bolsonarista, o que é que eles acham disso? Porque não, esse presente não é por acaso, cara. Ninguém dá um presente de 16 milhões, bicho. Para a mulher do presidente. E o que o presidente ganhou? Esse é para a mulher. Esse é o agrado para a senhora, sua senhora que está aqui comigo. Olha, leva aqui essa bananinha, essa penca de banana na mica para a senhora. Agora, para o senhor, eu tenho aqui uma jaca inteira. É, então. E lembre-se que o Bolsonaro e a família do ditador dos Emirados Árabes são unicíssimas, amicíssimas. Enquanto lá é uma ditadura perversa que mata jornalista, me corrija se eu estou errado, Pedro, o Eduardo Bolsonaro fazia questão de ir para lá visitá-los. O Bolsonaro foi várias vezes. Uma relação de uma intimidade, quase que uma promiscuidade, que vai se revelar uma promiscuidade agora. Vai se revelar com essa tal dessa entrega de presentes. Gente, o Lula ganhou uma cadeira, um trono lá de um presidente de algum país, sei lá, da África. Uma cadeira toda de madeira, que era um trono. Aquilo não tinha nenhum valor econômico. Era um trambolho que não tinha nem onde guardar aquilo. Presentes que autoridades dão entre si é mais ou menos isso. Se o presidente recebe algum presente que lhe seja diretamente designado, ele tem que declarar aquele presente e dizer: eu faço questão de ficar com ele, para que não entre no patrimônio nacional, e tudo dentro da lei, tudo é regido por legislação. Eu nunca vi na história alguém dar presente de uma joia que valha 16 milhões de reais. Isso não existe, cara. Isso não pode ser uma primeira dama, para uma mulher que não tem autoridade legal nenhuma. Depois de vender uma refinaria da Petrobras. Exatamente. Isso aí está muito mal explicado. Ainda não tem o nexo causal claro, mas as agendas ali estão muito esquisitas. Outra coisa que chama atenção nesse caso, além da ladroagem juvenil dos envolvidos: quem fez a maracutaia é militar. Por isso que nós avacalhamos com Aldo Rebelo no começo dessa live. Tem que parar de passar pano, tem elementos muito ruins no Exército Brasileiro hoje. Eu acho que tem que sair cadeia para uma galera. Olha, mas não é só de hoje, Cid, né? Eu vou lembrar. Próprio Cid. Só, bem-vindo, deixa eu te interromper. Lembrando que o tal do Cid, aquele militar, a qual o Bolsonaro tinha tanto apreço, que era o cara que tinha acesso ao celular do Bolsonaro, que foi colocado para comandar. Hã? E ao Alan dos Santos. O Mauro Cid era o elo do Bolsonaro com o Alan dos Santos. Ou seja, ele é o cara dos esquemas, ele é o Queiroz do Bolsonaro, mas ele é uma coisa além. Ele também é a porta de comunicação do Bolsonaro. O gabinete do ódio passou pelo Mauro Cid. E esse cara, o Cid, por exemplo, foi o que o Bolsonaro nomeou para comandar o quartel, o Estado-Maior de Goiás. Não sei bem os termos técnicos, não. Que o Lula mandou tirar. E aí, como o ministro, o comandante do Exército se recusou, esse foi um dos motivos pelo qual o Lula demitiu o comandante do Exército, o altíssimo bolsonarista. Primeiro teve o episódio de se recusar a cumprir a ordem judicial do Alexandre de Moraes depois do 8 de janeiro, e depois teve a negativa, a recusa em demitir o Cid do comando do Exército em Goiás. Esse Cid está encrencado até a última tampa do cabelo dele. Esse está encrencado. Olá, você gostou deste vídeo? Então inscreva-se no nosso canal. E sempre que acabar de assistir um vídeo nosso, toque no sininho. Assim você será notificado sempre que houver um novo vídeo postado.